Fala aí galera, beleza? Eloy Buona Fênix aí no canal. Hoje vou fazer um, uma entrevista aí ao vivo com o meu parceiro. Tá lá no, no quarto dele já, já fui encher o saco. Pô, e aí, mano? Tô aqui, vamos gravar o vídeo. Tá fazendo nada, mano? Tá aí no, no Facebook. Falei, pô, vamos gravar a entrevista então, louco. É nóis. Parceiraço meu, lá do Rio de Janeiro, Niterói. Moleque sinistro, expressivo, moleque estiloso, cara de mal, moleque chapa. Ele é sinistro. O moleque é sinistro Manda muito bem nos rap Fazendo os rap maromba aí tem, seu, tem um grupo de rapper também, né Pessoal da 4DVC Quem será que é o mano? Maneiro Ele sempre tá de capuz Xenobil E aí, vamos pra pergunta aí, Xenobil Aí, moço, fala de onde você é Fala seu nome O porquê desse vulgo, né Xenobil Pesado Manda aí pra galera Valeu, moço Obrigado, Eloy, pelo espaço aí. O meu nome é Emanuel, eu tenho 18 anos, moro em Niterói e sou de Araruama, da região dos lagos. Eu vulgo porque eu sempre escutava o Dai. Aí eu tenho meu amigo que esse que tá gravando aí, e minha namorada ficava me zoando porque, ah, Chernobyl, Chernobyl, aí pegou, entendeu? Fala aí pra gente qual os seus projetos futuros, tem novidade aí chegando e o que, que você tá escondendo aí pra galera? É, meus projetos futuros é lançar pelo menos três músicas até agosto no canal do Chernobyl. E vou lançar mais uma música agora no final do mês no canal do Quarto DVC e em busca do no nosso espaço, mano. É isso aí. Você tem algum sonho, alguma meta que já atingiu ou pra ser atingida? Pô, mano, meu maior sonho é terminar meu curso de nutrição, que eu tô cursando agora. E abrir minha, minha lojinha de suplemento, né? Que é... É um sonho já desde a época que comecei a treinar né mas é isso aí vamos ver o que que dá né agora qual música que mais marcou você então, pode ser sua pode ser de algum artista Poxa, uma música que me marcou a música que me marcou foi a minha exército de jogos que deu para ver a evolução que eu tive desde a primeira música que foi pensa que é maromba e comparar entre as duas entendeu a, a... Tamanho da minha evolução no rap e me motiva a criar mais músicas, entendeu? Criar, continuar criando, continuar compondo para motivar a galera aí. meu por que rap maromba? Por que rap pra esses loucos aqui, né? Por que rap maromba? Pô, mano, por que rap maromba? Isso aí é uma pergunta bem bem complexa, né? É rap maromba porque eu já, eu já vivenciava, né, dentro da academia treinando. E rap. Porque eu já vim vizinho com o pessoal do 4DVC, que é o grupo que eu tenho, entendeu? De, de rap, entendeu? E, pô, é um estilo que eu sempre gostei. Pô, desde o molecote eu escutava vários rappers aí, lá da gringa, Eminem, Fitch, é, pô, Lloyd Banks, Cash, esses caras, entendeu? E isso que fortaleceu mais eu ter escolhido rap, entendeu? Aí, Chernobyl, qual que é tuas referências, né? para compor suas músicas Além do, dos caras que já cantam Pô, os caras são sinistros Pô, eu gosto muito de do rock, do Slipknot Gosto de... Pô, várias outras bandas aí, entendeu? Eu gosto de... Eletrônica Mas as minhas maiores influências no rap em si Foi o, o Meg e, e o Leto Entendeu? Que motivou eu a entrar nessa, nesse meio Entendeu? O Meg desde a da época que cantava Língua do P eu rebaixei essas músicas assim, pô, me amarrava, entendeu? Isso foi a minha maior influência. Aí, Chernobyl, onde você grava suas músicas? Qual, né? Qual o estúdio? Como é que é a parada? Conta aí que a gente quer, quer saber esses detalhes aí, louco. Parada interna, velho. Pô, eu gravo minhas músicas com o pessoal do Gelo's Studios, né? Com a produção do mano Lucas, Lucas Lopes. E, pô, minha inspiração vem do dia-a-dia -dia meu mesmo, entendeu? De treino, de do, das pessoas que eu conheço... Convivo com as pessoas né, que compartilham do mesmo esporte que eu, né? E isso que me motiva a produzir mais músicas e vou escrevendo cada vez mais. Aí, Xenobil, manda um abraço aí pra galera que te segue, que curte. Né? Chegamos aí na, no final da nossa entrevista. Manda aquele salvão lá e tamo junto aí. Até a próxima, louco. A a Fênix, curte, se inscreve, compartilha aí no canal. Tamo junto. Faz essa divulgação, aí. Obrigado, Eloy, pelo espaço aí. Se inscrevam no canal, Chernobyl Oficial. Se inscrevam no canal do Quarto Ser, meu grupo. E acessem lá, RNA Suplementos. suplemento tudo de qualidade. Tamo junto aí, é nóis. Valeu. Aí, Chernobyl Monstro, muito obrigado aí por dar esse, essa entrevista aí pro canal. Deixar aquele salvão mesmo. Toda a rapaziada aí, da, da Maromba, do Esporte. Toda a rapaziada aí do Rio também, tamo junto. Niterói, é nóis. Valeu. Curte, escreve, compartilha. na Fênix. Dá essa força aí, mano. É pelo esporte. Ei, valeu. Acho que já tô pra lá de bagunçar mesmo. Duas horas da manhã. Ó, oh, o gato ali, ó. Escondendo atrás das camisas. Brincadeira, hein?